地獄転生。E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui uma demonstração de um mod bacana, que é o mod de controle de gravidade, ou controle gravitacional, feito aí pelo Aguer X2. Já faz muito tempo que eu não compartilho nenhum mod dele, então vou compartilhar este mod aqui, que já foi compartilhado por várias pessoas aí, foi compartilhado até no site da Mix Mods. Também foi até feita uma demonstração lá pela Priscila do Net Novis. E agora eu vou compartilhar aqui pelo meu GTA modificado, já que ninguém faz demonstração de modificações aí utilizando o GTA modificado, né? Igual o meu. Então eu vou demonstrar aqui para ver como é que fica aqui este mod aí, tá? Então eu vou. É muito comando que tem nesse mod aqui, tá? Então vou tentar lembrar de tudo aqui. Ah, vou ver aqui, eu tenho uma colinha aqui que eu vou tentar ir demonstrando aqui. É muita coisa, então vamos lá. Para ativar o mod, tem um esquema. Eu tô com o CJ original, esse CJ aqui é o CJ Akatsuko, com a roupa Akatsuko. Eu já compartilhei no vídeo anterior. Vídeo anterior não, eu já compartilhei há muito tempo já, ele com essa roupa aqui, onde tem roupa de vários personagens. E vou deixar até o link na descrição aí pra quem quiser, pra zoar aí, tá? Vocês viram no começo aí um jutsu feito pelo J16D, que é o Jutsu Shibaku Tensei. Onde ele, esse jutsu aí, ele trabalha com... Ele aparenta trabalhar com o mesmo esquema que o do Cleo aqui de gravitacional, que o Aguia X2 fez também, né? É só pra vocês terem uma ideia, porque aqui nesse mod do AGX2 também tem uma espécie de buraco negro que faz o mesmo esquema aí do Shibaku Tensei. É só pra demonstrar mesmo, né? Não tem nada a ver não, tá? Então, ó, dentro desse mod, quando você fizer o download, você pode colocar ele pra alterar o seu personagem, o CJ, a skin. Eu coloquei aqui pra testar e deu certo, tá? Quando você ativar, vai trocar a skin do personagem. Vocês entrem lá dentro da pastinha lá, vai ter os parâmetros de configuração .ini. Vocês vão ver lá, vocês devem colocar um nomezinho lá, vai estar desativado. Você tem que colocar o número 1 para ativar o skin lá selector, adicionar os arquivos .txt e .dff do seu skin que você quer. Eu coloquei aqui, por exemplo, o Ermac do Mortal Kombat, escrevi o nome Ermac e ativei o número 1. Então, ó, vou ativar aqui o mod, ó. Digite aí no teclado CGCE. Vou apertar aqui, ó, GCE. GCE. E olha aí, já alterou até a skin. Lá dentro do arquivo INI que vem do Cleo lá, do Gravidade. Quando vocês verem lá os arquivos, lá você abrir como um bloco de notas, por exemplo, vai estar lá escrito skin name e, aliás, skin lá alguma coisa e skin name, eu não lembro o nome. Aí você põe o nome da skin que você vai carregar. Eu coloquei o Nmac aqui só para vocês verem que funciona quando você ativa, e coloca o número 1 para deixar ativado lá. Vocês vão entender, vai estar um tutorialzinho lá, vai estar bacana que ele deixou tudo em português, tá fácil, né? Os poderes gravitacionais aqui me lembram muito aqueles golpes do Ermac do Mortal Kombat Ultimate lá.
Então vamos lá. Para desativar, vocês digitem G, C e D, tá? Então aqui temos um comando de alterar os poderes, ó. Aperte a tecla P de Power, né, de poder. Apertem aí, vai ter várias opções. Vai aparecendo embaixo da tela escrita, ó, controle de gravidade. De gravidade no pad no, e no veículo, atração de meteoros para pad e veículo, gravidade louca no veículo somente, gravidade do pad com a gravidade, aliás, li errado, lançar pad, nossa, aparece muito rápido, peraí, controle de gravidade com pedestre, veículo, atração de meteoros para pedestre e veículo, gravidade louca no veículo, controle do pad com a gravidade, lançar pedestre com a gravidade, controle de todos os pedestres veículo com a gravidade, ponto de atração gravitacional de veículos, ponto de atração gravitacional de pedestres, ponto de atração gravitacional de, dos dois, veículos e pedestre, ponto de atração gravitacional de veículo para veículo e desativar o poder. Certo? Sem poder você faz aí os seus esquemas. Tem o comando de voar. O comando de voar é só apertar a tecla Tab. E olha aí, ó, você já vai alterar. Como eu utilizo o controle de Play 2, eu aperto W, ó, ele vai descendo, ó. Aí eu tenho que movimentar no analógico do Play 2 para subir, ó, para controlar. Isso nada que me atrapalhe aqui. Se quiser um controle perfeito, desativa aqui o controle aqui, ó. Põe aqui no teclado e mouse, para quem gosta de jogar no teclado e no mouse, ó. O mouse você controla a visão e aperta W, ó. Ele vai retinho, ó, nem desce nem sobe, ó. Para onde o mouse ficar apontado, ele vai. Se você apertar Shift, ele acelera. E se apertar o controle direito, RMB, o controle de mira do mouse, ó, ele acelera mais ainda. Ó. Isso aqui me lembrando o mesmo esquema lá do mod do Superman lá, tá? Que também é o do Auto Águia X2, que eu já compartilhei. Encostou no chão, ele desce. Mas eu gosto de utilizar o controle de Play 2 aqui no PC, tá? Mas isso aqui nada que vai atrapalhar. Vamos demonstrar aqui, ó. Apertando a tecla K, vou tentar lembrar aqui dos comandos, hein? Que é muita coisa. Você ativa, ó. Aperta K de novo, desativa, ó. Deixa eu tentar ler rapidamente aqui, ó. Gravidade louca. Tá ativada a gravidade louca no cenário. Você não vai precisar fazer nada, a gravidade fica automática. Imagine que existe um círculo aos pés daqui do NMAC aí. Esse círculo, ele imagina, é imaginário aí, ele vai crescendo, ele tá do tamanho do personagem aí, tá? Você quer que o círculo gravitacional aumente? Aperte. Deixa eu ver qual que é, L. Ele vai aumentando o círculo. Imagina esse círculo aumentando. E olha só, tudo que encosta nesse círculo, ó, é afastado, tá vendo? Os veículos foram até para trás, ó. O raio tá em 8, ó. Tá vendo? Se eu andar, imagine que tem um círculo já com a distância de 8 metros em relação ao personagem aí, ó. Um círculo invisível. Onde esse círculo invisível, uma bola. Vamos imaginar que tem uma bola, é, que o Emac tá dentro de uma bola invisível. Onde encostar, ó. Se ele encostar, a bola empurra. Tanto faz de frente, de costa, ó. Então esse é um efeito gravitacional, ó. Ele deixa tudo louco. Quando você encostar, ó. Quer aumentar o tamanho da bola aí, invisível, né? Eu tô dando só como um exemplo. Segura a tecla L, ó. Ele vai aumentando, ó. Já aumentei mais uns 18 metros, vamos dizer assim, tá? Olha aí, fica tudo louco. Tudo que encostar na bola fica louco, ó. Perde a gravidade, ó. Vai pra cima, pra baixo, pro lado e pro outro. Muito legal isso, hein? Você fazer umas zoeiras doidas aí, ó. Onde você encostar, ó. Quer que o alcance seja maior dessa bola? Aumente o tamanho dela? Segura a tecla N aí, ó. Não sei até onde vai, mas... Aonde tiver pessoa, se tiver pessoa dentro dos veículos ou pedestres andando pela rua, vai pegar, hein? A 60 metros, ó. Eu tô falando metros, mas não é metros. Tá? É só para vocês terem uma noção. Segura L aqui, ó. Vai aumentando mais ainda. E tudo que tiver aí vai ficando louco, ó.
Para diminuir, aperte a tecla O. Ó, só segurar a tecla O, ele diminui. Até zerar. Zerou, ele fica negativo. Só que nesse negativo aqui, eu não sei dizer se tem algum efeito aqui no jogo ou não. Porque quando eu chego perto, não altera nada, ó. Mesmo eu batendo nele com o mouse. Tá? Deixa eu ativar o controle do mouse aqui pra ficar melhor. Mas tá bom. E vocês já entenderam, isso aqui é um modo gravitacional, tá? Agora vamos ativar aqui, ó, apertar a tecla P, começar a demonstrar um por um. Deixa eu desativar esse K, ó, aperta K, ó, desativado, controle de gravidade dos pedestres. Aí. Tá? Então, ó. Vamos começar do primeiro aqui, ó. Sem poder. Primeiro, controle de gravidade do pedestre e do veículo. Segura a mira do mouse. Só dá pra ativar somente pelo mouse, né? O comando ele colocou através de números identificados por botões, não por comandos do GTA. Senão daria pra mim eu poder mirar, né? Se fosse por comandos de... Eu não vou saber explicar isso pra vocês aí, né? Se fosse por comando de mira, por exemplo, era só eu mirar e apertar as teclas correspondentes. Mas como não tá com o comando alfanumérico aqui, então não dá. Tem que ser pelas teclas mesmo. Então, mirou. Apareceu o ícone na cabeça do... Aí esse ícone, ó, tanto faz veículo quanto pedestre. Para ativar ou utilizar o mod, aperte X. Olha aí. Apertando X, ó, você já levanta aqui, ó. Pegou, foi os dois ali de uma vez só. Você pode fazer o que você quiser. Aqui nesse comando você vai atirar as pessoas. Então aperta o botão esquerdo do mouse, ó. Olha lá, ó, ele já... Joga as pessoas longe, ó. Tanto no veículo também. Mira, aperta X. Olha só, fica tudo louco. Se parar, ó. Vamos levantar. Bacana que dá pra sentir o peso dos veículos. Você sente que tem veículo pesado, outros mais leve, né? E você pode atirar também, ó. Aí, mesmo se ele for longe, caramba, chega e me puxou. Deu uma puxada aqui no bicho. Puxa o outro aqui, ó. Então, joga longe. Caso você pegar algum pedestre aí por engano, ó, pegou por engano, aperta Enter pra soltar ele, ó. Enter. Aí solta ele no chão. Morreu. Muito alto. Mirou, ó. X. Enter, solta. Só que ele acaba morrendo. Bacaninha. A primeira opção aqui, você pode controlar veículos e pedestres. Você atira eles. Olha lá. Certo? Apertando P já altera, ó, a tração de meteoros. Então... Tô sem áudio aqui. Tá. Deu uma explosão ali, eu não ouvi. Então vamos lá, ó. Vamos atirar o meteoro aqui. Aperta X, ó. Mesmo esquema. É sempre esse comando. Mira e X. Eu tô sem áudio aqui, deixa eu reiniciar aqui pra ver, pera aí. Então, e vocês digite as teclas GCE. Então eu vou digitar aqui, ó. GCE. E olha aí, já alterou até a skin. Lá dentro do arquivo INI que vem do Cleo lá, do Gravidade. Quando vocês verem lá os arquivos, lá você abrir como um bloco de notas, por exemplo, vai estar lá escrito skin name e, aliás, skin lá, alguma coisa, e skin name, eu não lembro.
o nome, aí você põe o nome da skin que você vai carregar. Eu coloquei o Nmac aqui só pra vocês verem que funciona, alto quando se ativa. E coloca o número 1 para deixar ativado lá. Vocês vão entender. Vai estar um tutorialzinho lá. Vai estar bacana que ele deixou tudo em português. Tá fácil, né? Os poderes gravitacionais aqui me lembram muito aqueles golpes do Nmac do Mortal Kombat Ultimate lá. Então vamos lá. Para desativar, vocês digitem G, C e D, tá? Então aqui temos um comando de alterar os poderes, ó. Aperte a tecla P de Power, né, de poder. Apertem aí, vai ter várias opções. Vai aparecendo embaixo da tela escrita, ó. Controle de gravidade no pad e no veículo. Atração de meteoros para pad e veículo. Gravidade louca no veículo somente. Gravidade do pad com a gravidade. Aliás, li errado. Lança pad. Nossa, aparece muito rápido, peraí. Controle de gravidade com pedestre, veículo, atração de meteoros para pedestre e veículo, gravidade louca no veículo, controle do pad com a gravidade, lançar pedestre com a gravidade, controle de todos os pedestres e veículo com a gravidade, ponto de atração gravitacional de veículos, ponto de atração gravitacional de pedestres, ponto de atração gravitacional dos dois, veículos e pedestres, ponto de atração gravitacional de veículo para veículo e desativar o poder. Certo? Sem poder você faz aí os seus esquemas. Tem o comando de voar. O comando de voar é só apertar a tecla Tab. E olha aí, ó. Você já vai alterar. Como eu utilizo o controle de Play 2, eu aperto W, ó, ele vai descendo, ó. Aí eu tenho que movimentar no analógico do Play 2 para subir, para controlar. Isso nada que me atrapalhe aqui. Se quiser um controle perfeito, desativa aqui o controle aqui, ó. Põe aqui no teclado e mouse, para quem gosta de jogar no teclado e no mouse, ó. O mouse você controla a visão e aperta W, ó. Ele vai retinho, ó. Nem desce nem sobe, ó. Para onde o mouse ficar apontado, ele vai. Se você apertar Shift, ele acelera. E se apertar o controle direito, RMB, o controle de mira do mouse, ó, ele acelera mais ainda, ó. Isso aqui me lembrando o mesmo esquema lá do mod do Superman lá, tá? Que também é o do Auto Águia X2, que eu já compartilhei. Encostou no chão, ele desce. Mas eu gosto de utilizar o controle de Play 2 aqui no PC, tá? Mas isso aqui nada que vai atrapalhar. Vamos demonstrar aqui, ó. Apertando a tecla K, vou tentar lembrar aqui dos comandos, hein, que é muita coisa. Você ativa, ó, aperta K de novo, desativa, ó. Deixa eu tentar ler rapidamente aqui, ó. Gravidade louca. Tá ativada a gravidade louca no cenário. Você não vai precisar fazer nada, a gravidade fica automática. Imagine que existe um círculo aos pés daqui do Nmac aí. Esse círculo, ele... Imagina, é imaginário aí. Ele vai crescendo, ele tá do tamanho do personagem aí, tá? Você quer que o círculo gravitacional aumente? Aperte, deixa eu ver qual que é, L. Ele vai aumentando o círculo, imagina esse círculo aumentando. E olha só, tudo que encosta nesse círculo é afastado, tá vendo? Os veículos foram até para trás, ó. O raio tá em 8, ó, tá vendo? Se eu andar, imagine que tem um círculo já com a distância de 8 metros em relação ao personagem aí, ó. Um círculo invisível. Onde esse círculo invisível, uma bola, vamos imaginar que tem uma bola, o Nmac tá dentro de uma bola invisível. Onde encostar, ó, se ele encostar, a bola empurra. Tanto faz de frente, de costa, ó. Então esse é um efeito gravitacional, ó. Ele deixa tudo louco. Onde você encostar, ó. Quer aumentar o tamanho da bola aí, invisível, né? Eu tô dando só como um exemplo. Segura a tecla L, ó. Ele vai aumentando, ó. Aumentei mais uns 18 metros, vamos dizer assim, tá? Olha aí, fica tudo louco. Tudo que encostar na bola fica louco, ó. Perde a gravidade, ó. Vai pra cima, pra baixo, pro lado e pro outro. Muito legal isso, hein? Pra você fazer umas zoeiras doidas aí, ó. Onde você encostar, ó. Quer que o alcance seja maior dessa bola? Aumente o tamanho dela? Segura a tecla N aí, ó. Não sei até onde vai, mas... Aonde tiver pessoa, se tiver pessoa dentro dos veículos ou pedestres andando pela rua, vai pegar, hein?
a 60 metros. Ó. Eu tô falando metros, mas não é metros. Tá? É só para vocês terem uma noção. Segura aí. L aqui, ó, vai aumentando mais ainda. E tudo que tiver aí vai ficando louco, ó. Para diminuir, aperte a tecla O. Ó, só segurar a tecla O, ele diminui. Até zerar. Zerou, ele fica negativo. Só que nesse negativo aqui, eu não sei dizer se tem algum efeito aqui no jogo ou não. Porque quando eu chego perto, não altera nada. Ó. Mesmo eu batendo nele com o mouse. Tá? Deixa eu ativar o controle do mouse aqui para ficar melhor. Mas tá bom. Que vocês já entenderam, isso aqui é um modo gravitacional, tá? Agora vamos ativar aqui, ó, apertar a tecla P, começar a demonstrar um por um. Deixa eu desativar esse K, ó, aperta K, ó, desativado o controle de gravidade dos pedestres. Aí, tá? Então, ó, vamos começar do primeiro aqui, ó. Sem poder, primeiro, controle de gravidade do pedestre e do veículo. Segura a mira do mouse, só dá pra ativar somente pelo mouse, né? O comando ele colocou através de números identificados por botões, não por comandos do GTA. Senão daria pra mim eu poder mirar, né? Se fosse por comandos de... Eu não vou saber explicar isso pra vocês aí, né? Se fosse por comando de mira, por exemplo, era só eu mirar e apertar as teclas correspondentes. Mas como não tá com comandos alfanumérico aqui, então não dá. Tem que ser pelas teclas mesmo. Então, mirou. Apareceu o ícone na cabeça do... Aí esse ícone, ó, tanto faz veículo quanto pedestre. Para ativar ou utilizar o mod, aperte X. Olha aí. Apertando X, ó, você já levanta aqui, ó. Pegou foi os dois ali de uma vez só. Você pode fazer o que você quiser. Aqui neste comando você vai atirar as pessoas. Então aperta o botão esquerdo do mouse, ó. Uf. Olha lá, ó, ele já joga as pessoas longe, ó. Tanto faz, no veículo também. Mira, aperta X. Olha só, fica tudo louco. Se parar, ó. Vamos levantar. Bacana que dá pra sentir o peso dos veículos. Você sente que tem veículo pesado, outros mais leve, né? Aí você pode atirar também, ó. Olha, mesmo que se ele for longe, caramba, chega me puxou, deu uma puxada aqui no bicho. Puxa o outro aqui, ó. Então, joga longe. Caso você pegar algum pedestre aí por engano, ó, pegou por engano, aperta Enter pra soltar ele, ó. Enter. Aí solta ele no chão. Morreu. Muito alto. Mirou, ó. X. Enter, solta. Só que ele acaba morrendo. Bacaninha. A primeira opção aqui, você pode controlar veículos e pedestres. Você atira eles. Olha lá. Certo? Apertando P já altera, ó, a tração de meteoros. Então, tô sem áudio aqui. Tá. Deu uma explosão ali, eu não ouvi. Então, vamos lá, ó. Vamos atirar o meteoro aqui. Aperta X, ó. Mesmo esquema. É sempre esse comando. Mira e X. Eu tô sem áudio aqui, deixa eu reiniciar aqui pra ver, pera aí. Agora eu acho que o áudio voltou ao normal, reiniciei aqui, ó. Vamos lá, meteoros, mira aqui, ó, e a X. E o meteoro cai, ó. Acho que é bom eu ficar até longe desses veículos aqui.
Vou fazer aqui um esquema bacana aqui, ó. E em câmera lenta para vocês verem, ó. Os meteoros de Madara. Lá longe, ó. X. No pedestre aqui, ó. Mirou. Olha aí. Tem uma mistura aqui de poderes aqui. Olha, em câmera lenta é bem legal. Um normal aqui, ó. Arregaça tudo. Tá, pô, é da hora. Se vocês tiverem animações Rangdoll, fica da hora aqui. Tá? E voando também dá pra fazer, tá? O mesmo esquema. Qualquer poder você faz voando. Olha ali. Já vai atirando. Tendo pedestre dentro do veículo, pra setinha da mira pegar neles, ó. Dá pra você ir controlando tudo, ó. Top, hein? Aperta P de novo. Gravidade louca no veículo. Vamos ver aqui, ó. Mirou e X. Aí, ó. Você pode soltar aí, ó. O veículo vai ficar doidão. Vou até ficar aqui no chão pra vocês verem, ó. O veículo fica louco, ó. Até explodir. Tá louco o veículo. Já era. E mesmo depois que explode, ele continua louco. Pra desativar, é sempre a tecla Enter. Apertou Enter, já era. Opa, vai entrar no veículo. Ó, vamos pegar outro veículo aqui, ó. X. Tá? Dá pra pegar um veículo por vez, ó. Aperta Enter. Desativa. Os pedestres, eu acho que não... Deixa eu ver. Pedestre louco não pega. Ele pegou no veículo aqui, ó. Mirei no pedestre, pega o veículo. Por isso que tem a opção dos veículos que tiver mais próximo. Eita, tirou o cara, saiu de dentro do veículo. Caramba, mano. O cara caiu de fora do veículo. Se deixar, eu acho que ele fica até você apertar Enter. E o caminhão de bombeiro? Vamos dar doideira aqui no caminhão de bombeiro, ó. Aí, ó, o bombeiro caindo fora. Ele joga. Fica louco até jogar pra fora o caminhão. Enter. Desativou, já era. Aperta P. Próximo aí, ó. Controle de pedestre com a gravidade. Então, ó. Vamos mirar no pedestre. Apertar X. Então, deixa eu ver. Pronto, ativou. Você apareceu ali embaixo que ativou. Para controlar a gravidade dos pedestres, aperta a tecla 1. A tecla 1, ó. Olha só. Você vai controlar o pedestre que você mirou. Você dá um toquinho na tecla 1, ó. Se você segurar a tecla 1, ele vai subir direto. Se você der apenas uns toquinhos, ele vai dar uma jogada pra cima no pedestre. Você pode ficar brincando com ele. Estilo Air Mac, quando vai dar um... aquele golpe mortal, sabe? Do Mortal Kombat Ultimate, que faz o cara ficar pulando direto. Mas se quiser matar ele, aperta 2, ó. Que ele desce de uma vez, ó. Pronta. Esbagar essa aí no chão. Número 1, joga ele para cima. E número 2, joga ele com tudo para baixo, ó. Marcou, aperta 1. Cadê, ó? Se segurar muito, ele vai muito alto. Aí não dá nem para enxergar. Aí caiu. Deixei cair. No veículo, deixa eu ver se consegue pegar no veículo pedestre. Pegou, ó, ele tá dentro do veículo. Você pega o pedestre dentro do veículo, não é o veículo. Só que ir pra ver, ah, tá aqui. Pra ver se tem que... Ah, tá, tô conseguindo controlar aqui, ó. Oh. É só brincar. Opa! Utilizando as molas. Tá vendo? Ó, pra baixo, número 2, ó. Segurando o número 2, olha como é que ele puxa o veículo. Olha que louco, ó. Não vai embora, não. Ó, ó.
Número 1, dá um toquinho de level. Tom. Ó, ó, aí, olha. Até explodir esse veículo. Agora vai. Ih, o cara saiu de dentro do veículo. Cadê o veículo? Perdi de vista. Perdi o veículo de vista. Esquema é utilizar, ó. O... É que aqui tá difícil. Build que efeito de longe. Pra dar uma visão panorâmica. Agora eu consigo enxergar o que eu tô acontecendo. Visão panorâmica lá. Eu já postei isso, ó. GC para ativar. Apareceu ele. Marca aí, ó. Vou dar uma voadinha aqui mais ou menos aqui pra uma área aberta. Gravidade, meteoros, gravidade no veículo. Controle do pad com gravidade. Eu acho que era isso que eu tava utilizando. Aperta X, ó. É isso, ó. Aperta número 1, ó. Olha, eu consigo enxergar um pouco melhor. Agora dá pra ver até onde o carro vai, ó. Até onde consegui enxergar, ó. Jogo com tudo pra baixo, ó. Toma, em cima de tudo, ó. Se não explodir, ele você ainda continua utilizando, ó. Esmagando lá as pessoas. Bem louco, hein? Muito louco mesmo. Qualquer coisa que quiser desativar, só apertar Enter, ó. Aparece o nome desativado. Aí você pega outro veículo, beleza? Ou outro pedestre. Aperta a tecla P, vamos alterar, ó. Lançar pedestre veículos com a gravidade. Vamos lançar aqui pra ver. Mirou. Ah, tá. Esse daqui, ó. É o poder do Ermac aqui, ó. Mirou, aperta o botão de tiro, ação. Botão direito do mouse, mira. Botão esquerdo, lança. Ó. Olha aí. Aonde pegar a mira, ó. Será que funciona em trens? Ó, pega bem longe, hein? Ó, bem distante ele pega, ó. E no trem? No trem, deixa eu ver. Pega, bugou o trem. Ah, oh. Não, ah, ah, ai, meu Deus. No vagão, cara, sentado no vagão. É a primeira vez que eu vejo isso. Olha só. Sentado no vagão. Em todos os vagões tem um piloto. Essa eu não sabia. Toma, nas costas. Eu vou deixar estranho que eu vou testar outros modos aí. Cadê o pessoal da rua aqui, hein? Tom. Eita, rua. Ah, pega nele. Vai ser um boneco. Aperta a tecla P. Controle de todos os pedestres, veículos com a gravidade. Vamos ver aqui. Qual que é a tecla que é que ativa? Ativada. É a Z. Tecla Z ativa. X desativa. Então aqui é o seguinte. Daqui eu já lembrei. Nessa opção aqui, ó, você aperta a tecla Z. E aperta a tecla número 1, ó. Todos os pedestres da região. Aquilo ali é um carro. Ué, mas por que que tá levantando o carro se era pra levantar só pedestre? Apertando 1 é o mesmo esquema, os comandos. Ele levanta os pedestres, mas aperta 2 ele puxa. Agora, por que que levantou os dois veículos? Eu acho que é porque tinha pedestre dentro, como passageiros. Ah, tá levantando os veículos, ó. Até onde vai? Já explodiu, ó. Até onde você enxergar, ele vai. Se puxar, eu acho que desce. Olha lá vindo. Eles voltam. Todos os pedestres do cenário que tiver perto aí de você, ele vai. Só o trem que eu acho que não altera nada. Ó. Olha lá, olha os carrinhos. Eu vou ficar segurando dois aqui, número 1, ó. E por onde eu passar, eu acho que vai levantando, ó. Tá vendo? Por onde for carregando, ó, eles vão subindo.
Só ir apertando a tecla 1, ó. Dá pra você bolar aí alguma coisinha aí, ó. Olha aí que bacana, hein? Todo mundo cai. Ah, então vale para os dois, pedestres e veículos, tá? Alterando aqui a próxima opção, ponto de atração gravitacional. Se eu não me engano, esse aqui é o estilo, o sistema do Shibaku Teisei. Vamos ver. Já apareceu aqui essa, esse ícone aqui. É que eu tô tentando lembrar os comandos aqui, ó. Apertar X, ó. Olha aí, ó. Olha, fica tudo louco. Eita, deixa eu... Eita porra, tá fazendo uma farofa aqui de veículos aqui, ó. Lembra do Shibaku Tensei, ó? Olha só. Para desativar, aperte Enter. E aí solta a farofa aqui e já era. Aqui é para os veículos, ó. Deixa eu ir para outro lugar para carregar mais veículos. Um lugar mais aberto aqui, ó. Aqui, ó. Então, tem que selecionar um veículo. Deixa eu ver se é um veículo ou um pedestre. Vamos ver um pedestre aqui. X. É o ponto gravitacional para os veículos aqui, ó. Ele fica mais ou menos aqui, ó. Nossa, tá bexiga. Câmera lenta. Vou colocar a câmera lenta aqui pra gente ver. Olha. Muito louco, mano. Olha. GTA modificado é outra coisa, mano. Que farofada. É que não dá pra colocar mais, deixa eu ver. É que ele, eu acho, esse ponto é o ponto de referência onde você quer que crie essa bola. Entendeu? Esse ícone aí, o marcador. Tá? O marcador que apareceu, ó. Olha o carro, o táxi orbitando aqui, como se tivesse criado um planeta de carro. Agora tá orbitando, ele não bate, ele só fica girando ao redor. Criou um campo gravitacional aqui, ó. Então dá pra colocar isso em qualquer lugar. Vamos tentar colocar em um lugar alto, ó. Ali em cima daquela casa ali. Deixa eu dar só uma volta pra carregar novos veículos aqui nessa parte aqui. Aqui, ó. Eu volto de novo. Já carregou os veículos, ó. Vou colocar lá em cima do prédio lá, ó. E aperto X. Olha lá, ó. Leva pra onde você marcar. Parecendo um mosquiteiro aqui de carro. Eita, os carros estão se batendo agora. Até criar uma órbita ali, ó. Olha. Sendo uma guerra. Muito louco o mod, mano. Muito louco. Aperta Enter, desativa. Voando, dá pra você colocar também. É só segurar a mira, ó. Dentro da água, acho que não vai dar muito certo, não. Vamos tentar. Vamos por aqui, pro próximo aqui, ó. Acho que não vai dar certo dentro da água, não. Aí, puxou, foi o helicóptero, ó. Sozinho, ó. Não. Deixa eu desativar. Ele puxa os aviões também, helicóptero. Certo, vamos ver a próxima opção. Aperta P, ó. Ponto de atração gravitacional de pedestres. Ah, então esse aqui vai fazer o... Acho que vai fazer o mesmo esquema, só que com os pedestres, ó. Vamos pôr aqui na frente, aqui, ó. X. Ativou. Olha lá, os pedestres já estão ali, ó. Nem tinha visto quando puxaram eles, ó. Eles ficam tudo ali, flutuando. Olha lá, mais, ó. Conforme vai aparecendo mais. Câmera lenta aqui, ó. Deixa eu desativar.
Vamos fazer aqui uma brincadeirinha aqui, ó. Cadê? Aham. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Vamos fazer churrasco. Ô, maldade. Bombeiros? Ah, já puxou o... Vai puxando quem chega perto. Puxou os policial. Aperta Enter e solta todo mundo aí. Bem legal, aí o policial ataca. Muito top, muito top. Tem que ser lugares onde tem muita pessoa. É a praia mesmo. Mirar aqui, ó, aperta em X, ó. Aí puxa todo mundo de novo. Aí é churrasquinho de novo. Nem adianta a polícia vir. Caralho. Aí ele puxa os polícia. A loucura, é que morreu antes. Cadê os helicópteros? Cadê? Só o do helicóptero parece que não puxa. É, o helicóptero tá vazio, não tem ninguém, por isso que não puxa. Talvez se colocar aquele mod de policiais dentro dos helicópteros, ele puxa. Olha os caras descendo, olha os caras descendo. Vai lá. Sai daqui, helicóptero. Eu vou deixar isso aí. Acho que se alterar, apertar a tecla P, ele vai desativar, ó. Desativou. Aí eu tenho que sair fora. Certo. Próximo, eu nem vi o que qual que era a próxima função. Deixa eu desativar a polícia aqui. Aí, ó, pra polícia não ficar enchendo tanto o saco. Próximo aqui, vamos ver o que que é. Mirai X. Aí, ah, ele cria de novo aqui um campo gravitacional aqui, ó. Pra onde você mirar, ó. Ixi, Maria. Vamos lá, tá muito da hora aqui, ó. Apertar Enter para desativar. E vamos criar um campo, mirar aqui numa pessoa e aperta X. Olha, manda tudo. Eita porra, muito louco o bagulho, mano. E vai até, aperta X, Enter para desativar, ó. Vamos. Então ele transforma um pedestre em um campo gravitacional para atrair os veículos e pessoas para ele, ó. Olha aí. Câmera lenta. Câmera lenta que é da hora, mano. Né? Aí você tem que desativar. Aperta Enter. Pra poder selecionar um novo aqui, ó. Mirou X. Olha lá, ele leva todos. Nossa, agora. Ixi, Maria. Onde é que vai isso? Muito louco, mano. Enter e desativa. Próximo aqui, ó. P. Ponto de atração gravitacional de veículo. Agora, em vez de você selecionar um pedestre, você vai selecionar um veículo. Vamos aproveitar que tá em câmera lenta, ó. Aqui, ó, pertinho. X. Olha lá. Pra onde vai? É por isso que tem um modo de voar, pra você ir atrás, ó. Voando rápido, ó. Olha pra onde veio. Parece um imã, né?
Já era. Explodiu tudo, já era. Aperta Enter para desativar. Vamos atrás de outros veículos. Aqui é bom quando tem muito veículo. Cadê uns, uma área que tem aqui mais veículos? X. Ixi, agora ficou louco aqui, ó. Eita porra. Não sabe se vai pra frente, se vai pra trás. Caralho, isso aqui é explosão até umas horas aqui, ó. E o próximo, sem poder, desativa. Aqui tem um buraco negro, que é estilo Shibaku Tensei, que ele cria aqui, ó, no GTA. Ele faz uma espécie de Shibaku Tensei. Deixa eu desativar aqui o... Que é... Qual que era? Deixa eu tentar achar aqui, ó. Tecla B e Y. Ó, só que, ó, no meu GTA ele não está funcionando, não está puxando. Esse daqui é estilo, é o buraco negro, que era para funcionar igual o Shibaku Tensei. Mas no meu GTA, não sei se é porque eu estou utilizando alguma outra modificação, que não está funcionando. Aperta Y. Você viu, apareceu uns pedestres para poder puxar, mas não sei o que aconteceu. Não sei se é o mix set, não sei o que, que é. Aperta B, ó, coloca o ponto onde você quer que apareça o buraco negro. E Y. Só que ele não está puxando. Agora, se eu colocar o mod buraco negro aqui sozinho. Deixa eu... Cadê? Deixa eu sair daqui. É que esse reflexo do sol às vezes atrapalha a visão. Aproveitar aqui, ó. Vou colocar aqui o Shibaku Tensei, ó. Como que ele era pra funcionar, ó. Shibaku Tensei! Até as árvores, ó. Vai crescendo o buraco negro, ó. Conforme ele vai comendo as coisas, ele vai crescendo de tamanho, né? Conforme ele vai comendo. E é isso aí, galera. Mas vocês testem aí. É porque eu instalei ele através do mod Loader, tá? Esse campo gravitacional tá aqui, ó, no mod Loader. Eu só não testei aqui, ó. Eu fiz download lá do Águia X2 lá, mas eu só não testei instalando ele a moda antiga através diretamente na pasta do Cleo Mod mesmo. Talvez seja isso, eu não testei. Mas vocês testem aí, que é muito legal, ó. Mesmo só os outros poderes que já tem aqui, é muito legal, ó. Você já pode controlar aí, ó. Beleza, então, galera, o centro gravitacional aqui, ó, de veículo, ó. Ponto que é o da hora aqui, ó, que é o que pega mesmo. É o que? Cadê? Ativa aí. Letra P. Veículo no veículo. Aí, ó. Esse que é o top aqui, é da hora. E vira uma bagunça. Uma bola. Sai daí, Ermac.
E é isso aí, galera. Beleza? Então, fui!